Fala pessoal, estamos aqui para mais um vídeo do nosso canal. No vídeo de hoje a gente vai explicar mais sobre a vitamina K2. Quais são as principais funções da vitamina K2? Quais são os alimentos que contêm vitamina K2 que você pode incluir na sua alimentação? Também vou falar como você deve tomar o suplemento de vitamina K2, caso seja necessário tomar esse suplemento. Qual é a hora certa de tomar? Quero fazer um grande resumo sobre essa vitamina e espero que vocês assistam e possam aproveitar essas informações valiosas que eu vou compartilhar com vocês. Para quem não me conhece, meu nome é Cláudio Urbano, eu sou médico e nesse canal a gente traz informações relevantes, valiosas para você melhorar sua saúde, melhorar sua qualidade de vida, melhorar a saúde da sua família. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva e ative aí as notificações para receber novos vídeos. A vitamina K é uma das vitaminas aí fundamentais para o funcionamento do nosso corpo. Inicialmente ela foi descoberta relacionada à coagulação, mas nas últimas décadas tem se ampliado o conhecimento sobre as vitaminas da família da vitamina K. A vitamina K faz parte das vitaminas que a gente chama de lipossolúveis, ou seja, essa vitamina tem uma afinidade pelas gorduras e faz parte do grupo da vitamina A, D, E e K. Essas vitaminas têm uma facilidade de entrar no nosso corpo quando elas estão junto com a gordura da alimentação. Existem duas formas principais da vitamina K: vitamina K1 e vitamina K2. E também existem vários subtipos de vitamina K2. A vitamina K1 está presente nos vegetais. E a vitamina K2 você vai encontrar em alimentos de origem animal e também em alimentos fermentados. A vitamina K2 tem várias subformas diferentes que vai da vitamina K2M-K4 até K2M-K13. Se você olhar bem para a estrutura bioquímica que eu coloquei aqui para vocês da vitamina K, você vai ver que o que difere elas é essa cadeia lateral. Imagina que aqui é como se fosse uma cabeça de uma centopeia, e aí o restante é o corpo da centopeia. Então você vê que a cabeça da centopeia são parecidas, mas o corpo da centopeia ele pode diferir bastante. Então, no caso, aí dependendo do tamanho dessa cadeia lateral, você vai classificar se é K2, MK4, MK5, MK7 e por aí vai. Mas tudo isso que eu estou mostrando para vocês até agora são curiosidades. O importante é entender para que serve essa vitamina K2 e como que você pode se beneficiar da suplementação dela. A maior parte dos estudos até hoje mostrou que a vitamina K2 tem efeito principalmente na saúde óssea e também na saúde dos nossos vasos sanguíneos, reduzindo o risco de doenças cardiovasculares, como infarto e como derrame. Muitas pessoas acham que a vitamina K2 é uma vitamina transportadora de cálcio, mas na verdade o que a K2 faz é um pouco diferente disso. A principal função da vitamina K2, na verdade, é acelerar uma reação química chamada de carboxilação do ácido glutâmico. Então, no nosso corpo tem algumas proteínas que, ao passarem por essa reação química de carboxilação, essa carboxilação aumenta a afinidade dessas proteínas pelo cálcio. Então essas proteínas se tornam um ímã para o cálcio e aí acabam atraindo o cálcio e isso vai fazer diferença. Por quê? Por exemplo, a gente sabe que no osso existe uma proteína chamada osteocalcina e essa proteína sofre esse processo de carboxilação, fazendo com que essa proteína aumente a afinidade pelo cálcio. Então vai fazer com que essa proteína grude mais cálcio na matriz óssea e o que vai fazer com que o osso da pessoa tenha mais cálcio e isso leva a uma redução do risco de osteoporose, principalmente nas mulheres que já estão no período de pós-menopausa, porque essas mulheres têm um risco muito maior de desenvolver osteoporose, principalmente se elas não fizerem reposição hormonal. Uma outra proteína que já foi identificada e que também sofre o mesmo processo de carboxilação é uma proteína chamada proteína da matriz GLA. Essa proteína é produzida pelas células musculares da parede dos vasos sanguíneos. Então, no nosso vaso sanguíneo tem uma parede muscular
E essas células produzem essa proteína especial. E a função dessa proteína é justamente retirar o cálcio da parede dos vasos sanguíneos. Essa proteína funciona como se fosse um balde que fica tirando cálcio e que reduz a rigidez das artérias e também vai ajudar a reduzir o risco de infarto, de derrame. Então, por isso que a vitamina K2 tem sido muito utilizada para pacientes que também têm um risco aumentado de infarto ou pessoas que já infartaram anteriormente. Hoje em dia a gente já sabe quem tem um risco aumentado de infartar ou não, através, por exemplo, do exame de score de cálcio. Se você tem um excesso de cálcio na parede das artérias, nesse caso, a vitamina K2 vai ser interessantíssima também. Além disso, nos últimos anos foram encontradas pelo menos mais 15 proteínas no corpo do ser humano que acabam sofrendo esse mesmo processo e que são influenciadas pela vitamina K2. No caso, esses estudos têm mostrado que a K2 tem um efeito neuroprotetor, reduzindo o risco de você ter doenças neurodegenerativas. A vitamina K2 também reduz a resistência à insulina, reduzindo o risco de você desenvolver diabetes. Então, se você tem pré-diabetes também, você pode se beneficiar do uso da vitamina K2. E além disso, tem estudos mostrando que a vitamina K2 também pode ser interessante para pacientes como uma forma de prevenir câncer e reduzir o risco de complicações do câncer também. Depois dessas informações que eu acabei de dar para vocês, acredito que vocês devem ter se interessado em saber quais são os alimentos que a gente encontra aí a vitamina K2. No caso, a vitamina K2 e MK4 vai ser encontrada em alimentos de origem animal, principalmente animais que foram alimentados com grama. Então, se você consome, por exemplo, o fígado de um boi que foi alimentado com grama, você vai ter ali uma concentração maior da vitamina K2. Um dos grandes problemas hoje em dia dos animais que você consome é que, por exemplo, o boi ele é alimentado com ração. Muitas vezes essa ração não vai dar condições para que o boi consiga ter uma concentração razoável de vitamina K2 na sua carne. E vai fazer com que você tenha problemas em conseguir essa vitamina K2. Você consegue também encontrar a vitamina K2 no leite, na manteiga, nos ovos. São alimentos aí que você vai conseguir essa vitamina. Já a vitamina K2 e MK7 você consegue encontrar em maior concentração num tipo de soja fermentada chamada de natto e alguns tipos de queijo também. Muitos não sabem, mas o natto, que é essa soja fermentada, ela tem uma concentração muito alta de vitamina K2. O problema maior é conseguir consumir esse tipo de alimento, porque é um alimento muito ruim. Não sei se você já experimentou ou não o natto, mas assim, é triste. Tem um gosto rançoso, cheiro de pé de chulé, assim, é difícil. Você já consumiu ou não o natto? Me fala aí no comentário do vídeo, porque é uma experiência que é difícil para a maioria das pessoas. O pessoal de origem oriental com certeza já deve ter consumido, mas aqui no Brasil muita gente nem conhece o natto. Agora, tem uma informação muito importante que muitas pessoas não sabem, é que o ser humano consegue produzir também a vitamina K2, principalmente a vitamina K2 e MK4, que é produzido no homem e também em outros animais. Existe já identificada uma enzima no nosso corpo que faz esse processo de transformação da vitamina K1 em vitamina K2. Além disso, as bactérias intestinais também são capazes de produzir a vitamina K2 e com isso a gente consegue absorver essa vitamina K2 produzida no próprio intestino. O grande problema hoje em dia é que as pessoas têm consumido poucos alimentos ricos em vitamina K1, que é a vitamina que você obtém através dos vegetais, principalmente as folhas verdes, os vegetais mais verdes. Então você encontra, por exemplo, na couve de Bruxelas uma quantidade razoável, na couve-flor, no brócolis, na acelga. Dependendo do seu consumo desse tipo de alimento, você vai conseguir absorver essa vitamina K1 e depois seu corpo consegue transformar em vitamina K2. O problema é que a maior parte das pessoas hoje em dia tem adotado uma dieta com consumo de mais farináceos, mais açúcar, mais alimentos industrializados. Isso acaba se tornando uma das causas da falta de vitamina K2 no organismo das pessoas. Outro problema que vai levar à deficiência de vitamina K2, como eu já falei, é a questão do intestino.
Uma boa parte das pessoas hoje sofre um processo que a gente chama de disbiose intestinal, que é um desequilíbrio do microbioma do intestino, da população de bactérias que vivem no seu intestino. Isso faz com que o seu organismo tenha dificuldade, por exemplo, de produzir no intestino, através dessas bactérias, a vitamina K2. Então, se você não tem os pré-requisitos necessários que eu falei para vocês de ter uma alimentação rica em vitamina K, não ter um intestino saudável, é interessante que você suplemente a vitamina K2. Mas qual o tipo de suplemento que você deve escolher? Vitamina K2 MK4 ou vitamina K2 MK7? Não existe dúvida que a vitamina K2 MK7 é a melhor opção. Por quê? A vitamina K2 MK7 vai ter um período muito maior de circulação no organismo, fazendo com que ela seja uma opção melhor para você suplementar. Só que tem a grande questão: você não consegue tomar ela, por exemplo, uma vez por semana. O ideal é que você consuma ela diariamente. Diferente, por exemplo, da vitamina D, você pode tomar a dose uma vez por semana. Ao invés de tomar 10 mil por dia, você pode tomar 70 mil por semana. A vitamina K2 não. Ela tem que ser consumida todos os dias. Outra informação importante é que, eu já disse para vocês, a vitamina K2 é uma vitamina lipossolúvel, ou seja, ela tem uma afinidade maior por gordura e por isso ela precisa ser consumida numa refeição que tenha mais gordura. Geralmente que tem ali algum tipo de gordura que você consome, por exemplo, você coloca lá o azeite na salada ou a gordura que está presente ali na carne que você consome vai facilitar a absorção dessa vitamina K2. Então, resumindo, a vitamina K2 é essencial para aumentar a afinidade de algumas proteínas pelo cálcio, fazendo com que elas funcionem como um ímã de cálcio, isso vai fazer com que você consiga retirar cálcio da parede das artérias, fixar mais cálcio nos ossos. Você até pode conseguir uma concentração interessante de vitamina K2 no seu organismo, desde que você tenha uma alimentação rica em vitamina K1, e além disso você tenha um intestino saudável. Se você não preenche esses pré-requisitos, sua dieta é ruim, se você tem um intestino que não está legal, é interessante que você suplemente essa vitamina K2. Na hora de comprar o suplemento, comprar a vitamina K2 e MK7, tomar todos os dias, e o ideal é que você consuma essa vitamina após uma refeição que tenha preferencialmente uma concentração maior de gordura, para melhorar a absorção dessa vitamina. Se você gostou, deixe seu like e compartilhe esse vídeo se você achou que tem alguma informação interessante para algum amigo ou para algum familiar. Grande abraço e até o próximo vídeo.